Bom dia, bom dia. Bom dia, Frank. Gente, deixa todo mundo entrar, porque aí eu dou uma mensagem só para todo mundo, que eu preciso falar com todo mundo. Hoje nós vamos fazer uma coisinha diferente, tá bom? Vou explicar para vocês o que é que a gente vai fazer. Só o pessoal entrar, porque aí eu preciso falar para todo mundo. Gente, ontem eu fui no supermercado. Meu Deus, tá tudo tão caro, tão caro, tão caro. Pergunta os pais de vocês. Eles estão reclamando, não, os pais de vocês, do supermercado? Nenhum Sua pai de mãe tá vocês está reclamando reclamando. direto. Bom dia, Frank. Bom dia, Murilo. Quem falou mamãe tá reclamando direto? Eu. Tá terrível, tá terrível. Tá uma coisa assim que eu, ninguém entende o que que tá acontecendo. Ah, gente, deixa o pessoal entrar aqui. Julinha e Ana. Deixa eu ver, 24. Então, olha só. Deixa a Ana Clara entrar. Ah, bom dia para vocês. Então, vocês sabem que a partir de semana que vem nós vamos começar a realização do nosso VHA, não é verdade? Ai, meu Deus, deixa eu aceitar aqui. Então, como que vai acontecer? A escola quer tentar trazer o VHA o mais próximo possível de uma realidade de uma avaliação. Ok? Então, o que que a escola vai tentar fazer em relação à aplicação do VHA? Ela vai querer que a gente realize o VHA durante a aula. Então, eu vou disponibilizar o VHA e falar assim: vamos, gente, começa. Aí vocês vão ficar aí fazendo e eu vou ficar aqui olhando. Essa que é a ideia que a escola quer que a gente faça. Ok? Ah, professor, isso é o quê? Para evitar colar? Não, não é para isso. É para tentar trazer uma realidade, uma aproximação de realidade, um tempo de realização da avaliação. Se quiser colar, vocês vão colar de qualquer jeito. Isso aí não tem problema, não. Isso vai de qualquer um, tá bom? Então, a ideia, ok, é transmitir e chegar o mais próximo possível de uma realidade. Então, hoje nós vamos fazer um teste, ok? Eu vou passar para vocês um Ô, link. Franklin, Oi, quem tá falando? Isabela, mas se a gente fazer a prova e não dá tempo de terminar na sua aula? A gente dá um tempinho depois, não tem problema não, Isabela. Você entendeu o que eu falei com você? Que a ideia é trazer para a realidade, o mais próximo possível da realidade. Ok? Então, vai precisar ligar a câmera. Todo mundo ligando a câmera, porque a gente vai fazer uma avaliação agora. Vamos lá, todo mundo ligando a câmera. Tio, esse é só um teste, né? É um teste. Tá? Mas é só pra gente saber o que que vai acontecer. Então, eu vou passar um link para vocês, mas eu preciso que todo mundo ligue a câmera. Eu vou passar um link para vocês e aí vocês vão acessar e tem umas perguntinhas assim, qual é a cor da bandeira, sabe, essas coisas assim, bem tranquila, só pra gente fazer um teste para ver como que vai ser, mas eu preciso que todo mundo ligue as câmeras. Vamos lá, gente? Vocês Tio. compreendem? Oi? Ô tio, só que como eu faço aula pelo celular, porque não tem computador aqui em casa, essas coisas, quando eu saio para fazer qualquer coisa, sabe? A câmera desliga. Ah, tá. Pode acontecer mesmo. Quem tá nessa situação não tem problema, não. Ela dá uma travadinha, mas a imagem fica aí. Mas no primeiro momento eu preciso observar vocês aqui, ok? Para trazer para a normalidade. Quem tá entrando agora, repetindo, nós vamos fazer um teste de VHA agora, ok? Então eu vou disponibilizar um link para vocês aqui no nosso bate-papo. E vocês vão acessar esse link e vão colocar direitinho e-mail, nome completo e responder as questões do nosso VHA enquanto a gente está aqui na aula, para a gente ver como que vai ser, tá? Para quando chegar a semana que vem, a gente já sabe como que vai acontecer. A ideia é essa, tá bom? Vou pegar o link aqui, só um pouquinho. Professor, tá travando muito quando você fala. Para todo mundo, gente. Pra mim, Não. não.
É você aí, então. Pra mim tá travando muito. É, deve ser o seu. Ó, então eu vou aqui no bate-papo, colocar o link para todos. Ó, enviei o link. Então agora vocês vão entrar no link e realizar aí como se estivesse fazendo uma prova. Respondam as perguntas direitinho. Se alguém tiver algum problema, me fala. Tiago, a câmera travou, desligou aí, o que aconteceu? É para deixar ligada a câmera. Alguém não sabe o que está acontecendo na aula? Teve um pessoal que entrou aí depois, todo mundo compreendeu? Tá bom, Ana Paula. Não, Thiago, você não tá feio, não. Você é. Mentira, Thiago, não é feio. Não, não é, tô brincando. Vocês são tão diferentes, meu Deus, tão grandes. Até o Luiz cresceu. Alguém com problema de acesso? Não está conseguindo acessar? Ok, todo mundo ok, de boa então. De boa na lagoa. Vocês escutaram isso de boa na Lagoa? Foi o Google que falou. Escutei. É o Google, porque quando eu falo ok, o Google ativa do meu celular, porque usa a câmera do meu celular. Então eu falei assim, ok, de boa? Aí ele falou assim, de boa na Lagoa. Tio, enviei. Pode sair agora, né? Sair aonde, Davi? Fica na sua aí. Você vai para onde? Você tem para onde ir? Você tá de quarentena? Se você não vier, eu não vou aguentar.
Pô, tio, essas perguntinhas aqui é pra quê? É só pra ter deficiência, tio? Não, Brenda, porque eu expliquei. É só pra gente fazer um teste, ver se vai conseguir funcionar tudo certinho em relação às questões, tá bom? É só pra isso, é só pra gente fazer um teste, ver se o VHA vai funcionar no sentido de usar o Google Form durante a aula, só isso. Davi tomando cafezinho. O professor, que mês vem depois de abril? Hã? Que mês vem depois de abril? Maio, né, Alex? Foi mal. Ai, Jesus, vou nem falar nada. Ô, tio, talvez em algum dia, assim, na semana que vem, eu vou ter que ir em Vitória de manhã. E aí, se eu não conseguir fazer a prova na aula, dá pra fazer depois? Isso aí é com a coordenação, tá, Isadora? Ah, tá, beleza. Eu, por mim, não tem problema não, mas aí tem que ver como que a coordenação vai se organizar em relação a isso. Tá bom. Eu acredito que não tem problema não. Mas aí porque tem que ter justificado, né? Se você justifica direitinho. Tá difícil as perguntas? Quem for terminando vai dando joinha aí para eu saber. Tá com algum problema, Ana? Diego, de boa, conseguiu fazer? Maria? Fez, de boa, todo mundo? Alguém teve alguma dificuldade? Acho que não, né, tio? Não, não em relação às perguntas, não. Se alguma dificuldade, que eu tô falando assim, ah, não foi, travou, não consegui acesso, tive dificuldade em realizar e responder as perguntas, de boa. Sim? Então, essa é a ideia, gente. A gente só queria aplicar esse teste para vocês saberem como que vai ser, ok? E quando a gente estiver, então, realizando a nossa VHA vai ser dessa forma. Nós vamos entrar na sala de aula. Vamos ligar a câmera, ok? E o professor vai disponibilizar o link no chat. Vocês acessam o link, colocam o e-mail, nome e começam a realizar a VHA. Ok? Aí vai ter uma aula para fazer. Aí vai ter uma aula. Eu acredito que a gente vai aumentar aí a quantidade de tempo dessa aula, né? História talvez não precise, mas talvez matemática, né? Vocês precisam de um tempinho a mais, porque tem cálculo e tudo essas coisas. Ok? Então a ideia é, então, semana que vem, eu acho que semana que vem já começam nossas VHAs, não é isso? Eles já mandaram para vocês o calendário, não já? É porque para eu não, eu perdi meu calendário. É tanto documento que eu recebo que eu acabei perdendo meu calendário. Então é isso. Semana que vem, na VHA, a escola com certeza vai fazer um calendário falando qual é a aula que nós vamos fazer o VHA. Então não pode atrasar para a aula, ok, gente? E aí a gente vai entrar em sala de aula e responder. Começar e responder as nossas perguntas. Vocês acharam ruim de fazer assim? Ou tá tranquilo? Alguém com Tranquilo, queixas? Tranquilo, né? Então, tio. Eu acho que o meu único medo foi que as perguntas estavam tão fáceis que dava medo de errar. Ah, não, mas isso aqui não vale nada, gente. É só pra gente testar a plataforma, tá ok?
é para testar a ferramenta, não é para valer ponto nem nada disso, não. Então tá bom, isso é ótimo, ninguém teve problema, todo mundo conseguiu colocar o e-mail direitinho, na verdade. E depois, as respostas das questões, quanto você acertou, quanto que errou, quando a gente corrigir, vai automaticamente pro e-mail que vocês colocaram lá, tá bom? E aí vocês já sabem a notinha. Aquele negócio de ver precisão, né, a resposta, não? É, eu cliquei lá, não tem nada. Eu não sei, porque não foi eu que elaborei esse VH, mas o meu VH é assim. Vocês respondem, depois eu vou entrar, corrigir, e aí quando eu terminar a correção eu libero a... E aí não vai a nota, vai a quantidade de acertos. No meu VH eu coloquei... Toda questão vale 1, mas aí não quer dizer que é 1 ponto, quer dizer que é 1 acerto, ok? Aí quando vocês receberem lá 8, 6, 7, 10, são a quantidade de acertos das questões que a gente fez, ok? Aí vai valer 20, né, tio, se acertar 10? Vai valer 20, isso. Exatamente. Então tá bom, deu tudo certo aqui. Deixa eu... Deixa eu só ver o que eu faço aqui agora, porque já que... Eu pensei que ia demorar um pouquinho mais isso aí, na verdade. Deixa eu só conferir aqui. Tio, quanto tempo que vocês demoram pra mandar pro e-mail? Ah, não sei, porque são muitas coisas, né? E aí... 24 horas. Aham, tá, 24 horas. É, mas eu acho que não vai demorar muito não, porque é o próprio Google que faz a correção. A gente não precisa fazer a correção, não. Como é tudo objetivo, né? Então, eu acredito no mesmo dia a gente já entra e libera. Ok? Eu vou... Okay. Deixa eu só conferir aqui uma coisa aqui. Essa seria a aula de história, né? Eu vou fazer o seguinte. Não vai dar tempo da gente começar outra coisa. Vou fazer a chamada e vou liberar vocês um pouquinho mais cedo dessa aula, tá bom? Porque a ideia era só passar o teste mesmo. Tio, olha minha mensagem lá depois. Tá, vou olhar. Peraí. Tantas mensagens que eu não... As provas são todas pelo Google Formulário. Deixa eu ver aqui. Não, Luiz, eu não touro no LOL. Deixa eu responder as perguntas. Qual pergunta? Eu já volto, prova difícil. Na nossa VH, sim. Alguém tem alguma pergunta aqui que eu não respondi? Eu acho que não, né? Tio, tá ignorando. Não. Não sou eu que libero, não, Raul. Porque não foi eu que fiz essa VH. Tio, 2 pontos. Vem x1. Tá, tá bom. Deixa eu colocar aqui... O que, que eu ia fazer? Chamada. Isso. Você falou vem x1, tio? Não, quem falou vem x1 foi Davi. Davi tá... Ai, ai, vou nem falar nada, não. Oitavo ano. Você não precisa nem perder seu tempo com eles, né, tio? Ele joga mais que eu. Alex! Por isso Hello. Mesmo. Ana Carolina tá aí que eu vi, Ana Clara tá aí que eu vi, Ana Paula tá aí, Arthur Marinho tá aí, Arthur Reis também, Breno já vi, Bob eu vi, Leite eu vi, Davi Scandian também eu vi, Diego eu vi, Ellen eu vi, Gabriela eu vi, Iago. Presente, tio. Iago não tinha visto, não. Ian. Presente. Isabela eu vi, Isadora. Durão. Presente. Adora Prado, tio, quem você chama, pode sair? Pode. Júlia Bresk, eu vi. Júlia W, eu vi. Lara.
Lara, eu não vi. Valeu, tio. Tchau, tchau. Lara, acho que não tá na aula, não. Leandro. Presente. Lian. Presente. Luiz, eu já vi. Maria, eu já vi. Paula, eu vi. Murilo, eu vi. Nando, eu vi. Rafaela, eu vi. Raul, eu vi. Thiago, eu vi. Ok, gente. Tchau, tchau pra vocês. Qualquer dúvida, tchau, tio. Usar. Tchau, tchau. Tchau, Frank. Tchau. Não, eu perco do Davi? Eu perco. Tchau, tchau.